Área Sobrenatural. Viu? O senhor pode ficar aqui do meu lado? Esses bichinhos sempre voam bem nos ouvidos, nos olhos. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, tá? E o Ricardo está aqui comigo, beleza, Ricardo? Olha. O Ricardo vai estar entrando dessa vez comigo dentro do local, certo? Correto, Ricardo? Correto. Ele vai estar entrando dentro do local comigo, certo? E é isso, vamos ver o que a gente consegue. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, nós estamos entrando aqui pelo portão aqui dessa vez, aqui onde que é de quase que de frente, aqui meio pela lateral. Vocês viram que passou o portãozinho ali, que foi por onde ele indicou da outra vez. A gente está fazendo uma entrada diferente, mas vai dar na frente da casa de todo jeito, tá? Que é onde a gente vai estar caindo para dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Ricardo. Tá aqui ao meu lado, tá, pessoal? Peço licença aqui do local. É, rapaz, eu não vou entrar, não. Você não quer entrar? Não. Se você quiser entrar, você pode entrar, a chave tá aqui. Rapaz... À noite eu não vou entrar, não. Mas vamos lá, você entra comigo, você vai estar acompanhando. Rapaz, a noite é meio esquisita as coisas aí. Meio problemático. Bom, pessoal, o Ricardo veio até aqui na frente, tá? Eu não sei, talvez ele deve ter tido algum sentimento aqui ao meu lado, certo? Eu também tenho que respeitar aqui, mas vou tentar conversar com ele aqui e tal, porque o intuito é ele tá entrando, tá? É, ele tá sabendo das coisas que acontecem, ele mesmo já contou. É, mas pode ser o gado correndo, mas pode ser por algum sentimento da gente ter chegado aqui, tá, pessoal? É o seguinte... Ricardo, eu vou te falar, caso acontecer, certo? Eu te garanto que a gente vem aqui pra fora, certo? E aí depois eu volto e fico e entro sozinho aqui no local, pode ser? Eu já tô suando. Você já tá suando? De entrar. Vamos pra dentro? Você vai na frente. Eu vou na frente. Eu vou na frente. Você pega a chave e abre e vai na frente. Vamos lá então. Eu vou abrir aqui, tá, pessoal? Eu passo, você fica aí.
Bom, mais uma vez aqui eu peço licença, tá? O Ricardo tá vindo aqui junto comigo. Tem uma temperatura diferente aqui, né, Ricardo? Tem. Você sente isso aí? Sente, é bem mais diferente, um clima mais quente, mais ofegante. Bom, o que acontece, pessoal? Eu apaguei a lanterna de testa aqui, esqueci até de acender na hora de entrar. A cabeça fica mil, pessoal. Quando eu trago alguém, o cara tá aqui, ó, tá? Tá aqui próximo, tá? Quando eu trago alguém aqui, não aqui, em qualquer lugar que tá junto, certo? Minha cabeça fica muito focada na pessoa. E eu acabo tirando um pouco da minha atenção sobre o lugar, do sentimento das coisas no lugar, certo? Mas aqui, a filmagem aqui, você viu algo aqui pra cima? Eu vi você olhando? Não, tô olhando. Qualquer coisa que você sentir diferente, você me avisa, viu? O clima já começa a pesar. Tá. Pessoal, é o seguinte. Deixa essa câmera focar. Isso. Pessoal, é o seguinte. Quando eu cheguei ali, o Ricardo me falou que teve uma porta aqui, que ele acabou vindo durante o dia, ele vem aqui. Certo? Tá? O que acontece? Teve uma porta que bateu, acabou travando, você chegou a arrebentar a porta? Essa aqui, ó. Ah, essa aqui? Você pode olhar. Ah, tá. Pode ir olhar pro lado dentro, que eu rebentei, ou o trinco dela tá. E você sabe o porquê desse quadro assim? Será que ele tombou ou algo do tipo? Por que desse espelho? Isso aqui é um espelho. É. Por que desse espelho, dessa forma? Isso aqui, será que é alguma coisa? Até agora eu não consegui entender. Tá, me explica uma coisa, Ricardo. Aqui, esse local, você me diz quando você veio aqui comigo durante o dia, certo? Deixa eu virar aqui pra nós dois aparecer. Você me disse que você veio aqui durante o dia, e esse local aqui, ele tem mais de 70 anos. Tem. Só que, pelo jeito, ele foi reformado algumas coisinhas. Não, aqui, a parte aqui não foi reformada, só pintada. Só pintada. Igual, pintou a textura ali e tal. Reformou, fez aquela parte lá. Que não. Quanto tempo você acha que tem essa casa? Existência dela? Eu acho. Quando construíram o alicerce e subiu? Eu acho que tem mais de 75 anos. Mais de 75 anos? Tem. Sempre foi do mesmo morador? Sempre. Já morreu alguém que morava aqui? Olha. Proprietário, alguém da família que vinha aqui, que gostava muito? Já, viu? Já? Já. Que já foi de geração para geração. Na casa que eu moro ali embaixo, morreu um cara com trator. Ele foi para a Lagoa Azul, numa vila vizinha, encheu um carro, de lá para cá tomou o trator que se matou. Putz, eu conheço, tem uma história também de um lugar, tá? É uma mata, cara. Isso é louco. O cara também, só que o trator tombou devido ao lugar que ele estava trabalhando e macetou, morreu ali mesmo. Cara, não foi legal. Aqui pra frente, não foi? Foi indo pra outra cidade. Mas teve aqui também agora esse dia. É? Teve. Poxa vida, olha aí, pessoal, as coisas acontecem, tá? Quando eu comecei a gravar em lugares assim pelo interior, falei, cara, a única coisa que eu vi quando eu era moleque, eu tô observando, pessoal, que ele tá olhando pra cima, ele tá procurando coisa. Tá, eu até entendo que é uma agonia. Olha isso, pessoal. Não, eu... Ele acaba ficando... Eu não sou fã de ficar... Não? À noite, não. Tá, vamos fazer o seguinte. Deixa eu dar uma olhadinha. Vamos dar uma volta pra cá comigo? Eu tenho um aparelho aqui. A gente vai tentar aqui algo. Tá? Deixa eu desligar a lanterna de peito. Primeiro ligar de testa aqui e desligar de peito. Opa! Cara, você viu isso? Você viu ele acionando... Olha lá! Olha isso, ó. Olha isso. Rapaz. Você viu isso? Eu vou embora, se você quiser ficar sem... Não. Calma. Pera aí. Não. Rapaz. Mas o aparelho só deu um toque aqui. Não. Pessoal, deixa eu tentar conversar com ele aqui. Bom, pessoal. Eu passei um tempo aqui, foi coisa rápida, 5 minutos conversando com ele, tá? Consegui convencer ele a entrar pra me mostrar que essas coisas... Cara, pra ele encarar tentar encarar, eu sei que não é fácil, certo? O Ricardo tá aqui, não é fácil, certo? Mas nós vamos tá caindo pra dentro novamente, certo? Tentando uma comunicação ali, eu não comecei nem a invocar. Foi só minha presença mesmo no lugar, certo? Vamos lá, Ricardo. Pode ir comigo, vem cá. Vamos lá, vamos comigo, vem cá. Tô muito afim não, mas eu vou atrás. Vem, pode vir.
Aí, ó. Cara, firmeza, tá aqui dentro, tá? A gente vai entrar em comunicação com o que há aqui no lugar, sim, tá? Pode vir pra cá, não precisa ficar com medo, tá? Eu sei que você tá tendo um sentimento, o pessoal olha muito pro telhado, eu queria entender um pouco, minha cabeça tá doendo. Isso, minha cabeça tá doendo, tá? Eu, pra mim, sair não dá certo, não. Rapaz, dá um sono. Coisa tá feia. São coisas, são princípios, tá? São princípios. Geralmente a gente escuta vozes no portão, igual você escutava lá, tá? Igual você disse que escutava na sua casa, tal. Mas o que acontece? A gente precisa fazer uma investigação aí. Vamos lá, vou te mostrar, vamos lá comigo. Vem cá. Então vai na frente. Pode olhar aí, ó. Quer ver, ó? Olha isso, ó. Tá? São princípios de acontecimentos de que isso vai interagindo pela minha presença. Pode olhar, não tem nada ali atrás. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, você é louco? Ah!
voz atrás aqui, próximo a mim. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Eu sei que voz tá aqui próxima a mim. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. E olha aqui, olha aqui, olha aqui. Mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco? Rouba! Ai, minha nossa. Opa! Você é louco? Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. Escuta, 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 escuta. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, mano. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Thank you.
Opa, opa! Pessoal, eu vou estar finalizando o vídeo aqui porque eu cheguei a ficar um bom tempo aí na casa. Muitos bichos aqui. Tem ali, que era a intenção de estar entrando com o Ricardo. Eu vou estar voltando aqui agora, pessoal. E vou ver com o Ricardo como é que ele tá lá. Beleza? É isso aí. Vou estar finalizando aqui, vocês viram aí as manifestações. Cara, o local é pancada. Vamos ver como é que tá o Ricardo. Beleza? É isso, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. E aí eu entro lá. Frente a frente com teu olhar. E se...
a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. A chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e